I could drive the coast of California if I'd like. And I could fly to Paris or Osaka every night. I could be everywhere, or anywhere the wind might take my soul. I don't wanna be anywhere other than your love. I could be everywhere, but anywhere the wind might take my soul. I could be anything, but anyone you'd ever wanna know. O que me encantou quando eu conheci a Ju foi uma garrafa de tequila e a atitude dela. Quando eu percebi que ela não era uma menina comum, eu percebi que ela pensava muita coisa diferente e me fez me interessar por isso, conhecer um pouco mais do que eu não tinha visto. Eu nunca vi uma menina assim, eu nunca vi uma mulher assim. Deixa eu descobrir o que mais que ela pode me mostrar. Fala aqui o que está acontecendo agora. O ensaio da cerimônia. Pra não dar tudo errado amanhã. Tô nervosa. Arriba, ala barro, ala centro, ala dentro. Aí levanta, nivela aqui, talvez, quem sabe. Beleza. Middle finger queen of the never mind. It's been a little while since the second time. I knew that you never come home. Então, acho que todo mundo sabe que Guilherme é uma pessoa muito calma, muito bondosa, pensa muito nas coisas antes de fazer. E eu sou assim, muito estressada, muito maldosa, principalmente maldosa. Então, ele é o Yang do meu Ying. Ying é o... Qual é o branco? Guilherme é o branco. E eu sou preto da bolinha. Now and then you're in the magazines, the tabloid rags and the trash machines. They're spitting on the image of the memories of a girl with the picture. Ela contratou vocês pra isso, eu queria dizer que não foi fotografia, não foi nada. Era um negócio de pra ele hoje. And all that you were getting was a dial tone. No one on the end of the line. And no one out loud. Where your heart is now. Where your heart is now. Where your heart is now.
frase que é bastante marcante pra gente, faz parte da nossa história, que é quebrar e consertar, nunca desistir. Acho que a maioria das pessoas que conhecem a gente sabe que a gente passou por muita coisa. Tipo, quebramos várias vezes, mas todas as vezes a gente decidiu consertar, ao invés de desistir. A gente não pode criar alguma coisa que seja simplesmente descartável. Se a gente tem um problema, a gente vai lá e vai fazer de tudo pra consertar. A gente não vai desistir ao menor sinal de um problema. But maybe there's another way to measure it. Yes, it feels like what you find your pleasure in are the things that are bringing you down. Yeah, and every now and then I wonder if you ever make it home again. Back to the childhood innocence of a girl on a old playground. And no wonder how loud